Então, rapaziada, nesse vídeo aqui eu fiz um vídeo Click Sounds, então eu peguei 3 partidas aí, eu não falei nada, não tem quase nenhuma edição, é só pra mostrar como eu jogo mais tryhardando assim, concentrado em silêncio, sei lá. Então relaxa, assiste o vídeo enquanto você faz outra coisa, porque não vai ter muita edição, é só mais pra relaxar mesmo. Aproveita aí as partidas e é nóis, dá like, tamo junto.